Fala galera, aqui é Isaías e hoje mais um vídeo. E hoje vamos aqui continuar com o Tading Rank e vamos tentar tirar mais fotos de animais. Pra que o vaso ser o rank? Nem usa o vaso. Nível 6, brócolis, tronco de árvore. Bom, é coisa boa. Bora dar um banho no rank, que ele tá mais sujo que o próprio cascão. Não vou botar o rank pra dormir não. Bora botar ele pra comer. Eu não quero gastar dinheiro comprando comida para cachorro. Esse daqui dá. Se o rank não se alimentar com isso daqui, né? Que é a única coisa que eu tenho. Ele não quer comer. Não, para de novo. Gente, eu vi um anúncio aqui pro rank dormir, né? Gente, olha como deixar o rank. Agora sim, ele não vai nunca desmaiar se estiver aqui. Aí, ele não desmaia. Posso dar tanto tapa até 24 horas que esse bicho nunca vai conseguir se eu ficar desse jeito, gente. Nunca vai se deitar. De novo aquele navio só deixa o rank lá. Nível 7. Pizza. Iglu. Tá. Bora deixar o rank felizão. Tá bom. Rank. Bom, deixa eu ver que animais tem aqui. Nada. A antiga tá melhor. Bom, nada aqui. Depois eu vou mudar a comida que eles comem. Chocolate não pode porque, tipo, gente, eu queria dar um aviso pra vocês. Nunca botem chocolate pros seus animais. Faz mal pra eles. Essas coisas aí faz mal pros animais. Eu tô com medo de gastar minha moedinha. Gastar com hambúrguer. Próximo animal, hein? Bora ver, gente. Bora ver quando que vai aparecer esse novo animal. Porque eu quero ver um novo animal chegando aqui. O tempo tá acabando. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Meu Deus. Ela é raro. Gente, eu disse que esse bicho aqui, o dourado e o coisa, são raros. E eu acertei.
Sério, eu prefiro aqui de frente porque deixa a bicha menos feia. Olha como ficou horrorosa. A bicha ficou feia desse lado. Aqui ela fica mais bonitinha. Tá parecendo um cachorrinho. Ué, quem foi comer esse hambúrguer aqui, ó? Nem vi. Que eu não percebi, não. Eu pensava que os animais iam ler, tipo, ficar vendo um livrinho ali. Mas deu pra ver que ele não faz nada, ficam só olhando mesmo. Eu não vou querer um espantar horroroso daquele, não. Né, gente? Não vou querer, não. Bicho horroroso. Isso daqui assusta até um adulto, esse espantalho aqui. Esses espantalhos me assustam mais do que qualquer coisa mesmo. O que é que eu posso botar lá? O que é que eu posso botar aqui? Ai, eu não quero gastar dinheiro. Se eu gasto 220, eu só vou ficar com 10. Meu, eu não quero gastar não. Meu Deus, não quero gastar não. Peraí, deixa eu fazer uma simulação. Novo. Ó, essa daqui tá mais bonitinha. E obrigado por assistir. Tchau.